Bom dia, meus amigos. Vamos falar de umas declarações do jornalista Paulo Baldaia, do Chi, que é um youtuber que eu gosto, mas às vezes diz umas coisas um bocado esquisitas, de Badeira atrás, talvez, em relação à Engenharia Carlos Moedas e também uma reflexão sobre o Peterson. O professor Rebeca colocou mais uma reflexão. Por isso, como o padrinho do Peterson é o Carlos Gustav Jung. Continuo na descrição da bibliografia. Já vos dei os elementos ao pormenor da bibliografia Obras Completas de Carlos Gustavo Jung. Este é o volume 15, é, O Espírito no Homem, na Arte e na Literatura. Estas secções são intituladas Richard Wilhelm, In Memoriam, páginas 53 a 62. Uh, na relação da psicologia, da psicologia analítica com a poesia, páginas 65 a 83, é, psico, psicologia e literatura, páginas 84 a 105, Ulisses, o monólogo, páginas 109 a 134. O, a psicanálise gosta muito da poesia. O Meltzer, um grande psicanalista de Oxford, que eu cheguei a conhecer muito bem. Que fez análise especialmente, foi dos Estados Unidos para a Inglaterra para fazer análise com a, com a Melanie Klein, é, tal como o também fez análise com a Melanie Klein, 10 anos. É, eu, ia em consulta, quando digo, ah, o pessoal não sabe a diferença entre os psicólogos, os psicanalistas e os, os psiquiatras, e, e depois ficam, às vezes, muito surpreendidos com, com o meu olho clínico e perguntam <laughs> perguntam-me. Ah, qual é a sua formação? Como tem destaque e tal? Não, não, não sei falar inglês e tal. Aquelas coisas habituais deste lado do mundo, somos todos analfabetos porque temos destaque. É, pergunta, ah, então, mas ah, uh, é que onde é que estudou? É, e o que é que estudou? É, Perguntam muito isso porque um, o, os traléxos cá do sítio que acham que é pelos livros e pelos Googles que se, que se percebe a natureza humana. Não. <laughs> o fundamental da minha formação clínica foi a minha psicanálise, como é evidente. que Eu fiz seis anos de psicanálise hidráulica com o professor Pedro Luzes, que foi analisado pelo professor Raymond Saussure, uh, supervisionado, peço desculpa, pelo, pelo uh, professor Raymond Saussure, que era filho de Ferdinand Saussure, o fundador da linguística como disciplina. Uh, o curso de linguística geral foi publicado entre 1913 e 1916. E o Romênio Sassi foi analisado pelo próprio Sigmund Freud. E isto para nós é muito importante, esta genealogia com os grandes mestres. E o fundamental que foi o mais caro, não foi. A minha psicanálise é capaz de ter sido mais cara, é? É capaz de ter sido mais cara que, que o meu doutoramento mais caro que foi o meu doutoramento na Universidade de Londres que foram umas propinas loucas de pagar. É, é, a minha psicanálise foi mais cara que o, que o, que o doutoramento em psicanálise. É, foi, foi. É, porque se fizerem as contas foi. Porque 4 é, sessões por semana. 6 é, anos façam as contas. Né? Quer dizer, é, mesmo que só paguem, que não era o caso. 50 euros por sessão, vou ver onde é que, onde é que isto vai dar eu tive que uh, dar muito ao para ter esse tipo de formação. Mas realmente a grande formação do clínico é a psicanálise didática, é o nosso autoconhecimento. É o conhece-a-ti-mesmo de, de Sócrates que vem de Heraclito. O uh, conhece-a-ti-próprio, o conhece-a-ti-mesmo vem de Heraclito. Uh, apesar de Sócrates é que, enfim, é conhecido por esse aforismo. Não, é de Heraclito, o, o pré-socrático anterior a Sócrates, justamente. Os dois grandes pré-socráticos são Heraclito e Parmênides E então, o Meltzer, como eu estava a dizer, é, que era claniano e bioniano, profunda bioniano, profundamente bioniano, é, teve muitos anos em Oxford, é, americano. É o tal que tem os quadros do Bosch nos seus livros todos. Espetacular. Esta gente é de uma genialidade que os senhores não querem imaginar. Eu tenho muitas saudades de andar neste meio. Hein? Porque deste lado do mundo, a psicanálise, o Meltzer, o Behan, são desconhecidos. Conhecem o nome do Freud, os meus colegas, mas por aí ficam. É, nem Lacan, nem. Ninguém! É o Ocidente! É política ocidental! Os autores científicos e filosóficos. O, o, o Peterson fala do Dostoevsky. Eu lembro de uma vez, conheci umas amigas de uma, da minha Maria, das poucas vezes que socializei é ah, uh, e, e eu citei o Dostoyevski não sei porquê toda a gente perguntou mas tu és russo eu e perguntaram quem era a pessoa eu disse é um autor russo muito respeitado e perguntaram mas tu és russo ou seja neste lado do mundo se vocês falam de alguém é porque é a vossa cultura é o vosso país o Dostoyevski é o autor favorito do Peterson eu estou uh, nesse registro quase. O Dostoevsky, se não é o um meu autor favorito, em termos de literatura, está uh, lá em cima. Uh, porque realmente, por exemplo, os Irmãos Karamazov Dostoevsky, segundo Freud, foi o livro mais freudiano de sempre. <laughs> Ou seja, vejam bem uh, a beleza de Dostoevsky, como dizia Freud, esse russo complicado. <laughs> porque o Steven Zweig fez um, um ensaio sobre o. O Dickens, o Dostoevsky e o Balzac, creio eu. E um, ele disse, tudo, tudo bem, está tudo bom, mas o russo complicado é outra conversa. Um, Zweig mostrou ao Freud o ensaio e o Freud disse, oh, isso analisar o Dostoevsky é, é muito, muito complicado. O Heidegger tinha a fotografia do Dostoevsky na sua secretária. O Nietzsche chamava-lhe o maior psicólogo de sempre. Não é por acaso que o Peterson gosta tanto do Dostoevsky. Dostoevsky, Os Irmãos Karamazov, Anna Karenina, de Tolstói, é, pois é capaz de ser é, o maior romance uma vez escrito. É, mas é, os romances de, de, de Dostoevsky são numa profundidade é, psicanalítica. O Jogador, O Idiota, Os Irmãos Karamazov e por aí adiante... É, há, uma, há uma obra em que ele retrata uma personagem em que há um tipo que estava a fumar charuto dentro, dentro do comboio e há uma senhora com um cão. E o cão ladrava e, e o outro tipo fumava com o charuto. E, e a senhora começou a emberrar com o fumo do charuto e o outro senhor começou a emberrar com o, la, o latido do cão. E há uma altura que a senhora pega no, no charuto do outro senhor e tira pela janela e, e há uma altura que o outro senhor pega no cão e tira pela janela. Isto é o Dostoevsky. Mostra a natureza humana como ela é, clarinha como a água. E, como eu estava a dizer, eu começo a falar dos meus amigos, nunca mais me calo. É... E, e, como eu estava a dizer, o Meltzer é, define a psicanálise como a poética da ciência, porque a poesia atravessa a fronteira entre é o espelho. É, daí o Lacan fala do estado do espelho. A poesia atravessa a fronteira entre a racionalidade e a, e a emoção. Por isso é que a psicanálise é a poética da ciência. Por isso é que me irrita tanto o pessoal que não percebe que o ser humano é muito pouco analítico. É muito mais descritivo, hermenêutico. Como dizia o Heidegger, a substancialidade de uma substância é diferente do Selbst, do Dasein, como ele uh, intitulava. O Jung fala do Selbst, o, o Heidegger utiliza uma nova terminologia, vai ao Selbst, mas depois desenvolve o Dasein, que é o ser aí, na terminologia Heideggeriana, e o pessoal anda nisto há, há anos e anos e anos a perceber o que é o ser humano. E depois veio os iluminados do costume, que dizem que. perguntam-me como o Teralec me perguntou se eu também sou especialista em biologia. Mais que você, Teralec, de certeza absoluta. Mais que você, você não é, da, não é da minha área. Eu tive 18 a biologia celular e molecular. Eu tive 19, a bioquímica e por aí adiante. Eu tive 19 a neurofisiologia. Eu tive 17 a psicofisiologia. Eu tive. 18 em biologia, só para, só para me lembrar das cadeiras mais médicas, porque é, nas formações em psicologia os senhores têm metade de filosofia, metade de é, medicina. E percebo mais do que você de biologia, oh Telec. Certeza absoluta, de certeza absoluta. Não sou biólogo, mas é, o ser humano é biopsicossocial. Ou seja, os meus estudos. Determinam muito conhecimento biológico, principalmente em termos até probatórios de perícias do Ministério Público, porque eu falo sempre com os psiquiatras, que são médicos, e o componente biológica é fortíssima, como é evidente. Por isso, e o Freud é considerado o um biologista da mente. Por isso, outra leque: é pá, você manda essas bocas, e depois o Olaf Putin se fica irritado que eu me zango consigo, mas você não é miúdo, pá, você é um homem feito, você é pai se um homem muito instruído é pá, nessas tá? à espera que depois que eu não, não lhe dê um umas furadazinhas é, mas enfim o Telec é o que a gente sabe né está é, sempre do contra porque é de esquerda é evidente mas mas é o traleco, isto está é um canal direto não vamos concordar como é evidente mas cuidado com essas essas forradas eu gosto porque depois gosto de responder não me chatei pessoalmente não é nada pessoal contra o homem como é evidente mas, mas é isso que o pessoal muitas vezes faz. Dá a entender que é pessoal. Uh, o Telec não, o Telec é respeitador, apesar de ter aquele jeito da esquerda da supriedade moral. Eles é que são os bonzinhos, os, os, os acolhedores e os inclusivos. Nós somos todos uma besta, umas bestas. Indo ao Paulo Baldaia, 10 minutos opa, para os meus amigos. Ora, o, o Paulo Baldaia tive. Esteve muito mal, disse que o André Ventura era terrorista. Nós e o André Ventura, terrorista. E o Ventura, terrorista. Depois o Jorge W. Bush, Donald Rumsfeld, um, Paul Wolfitz, John Ashcroft e muitos outros uh, são capazes de discordar. Uh, Enfim. Jorge uh, W. Bush foi o presidente dos Estados Unidos na altura do bom setembro. Já vos falei aqui disso muitas vezes. Donald Hammes falar Secretário da Defesa. Uh, Paul Wolfitz, uh, uh, Subsecretário da Defesa. Os Falcões, os dois principais Falcões. Colin Powell, Secretário de Estado, que é o segundo cargo mais importante. A conselheira para a Segurança Nacional, Conlita Rice, que depois se tornou Secretário de Estado, aliás. Doutorado em Ciência Política pelo Princeton. Não é uma totó. O Ashcroft era o Procurador-Geral dos Estados Unidos que discordava com a postura jurídica em relação ao 11 de setembro, após 11 de setembro. As questões da, da vigilância quase infinita da NSA, é, que é uma questão complicada, confesso que sim, do ponto de vista jurídico. Mas os americanos, e bem, na minha perspectiva, foram a 100% é, na famosa guerra contra o terror. E acabaram por apanhar o Bin Laden e gastaram mais dinheiro no Afeganistão do que no Plano Marshall a recuperar, a reconstruir a Europa depois da do, do Segunda Guerra Mundial. Porque as pessoas estão sempre a esquecer-se que os americanos ajudaram-nos muito. Hein? Os americanos foi que deu o dinheirinho para a Europa ser reconstruída toda, quase, estava em ruínas, depois da Segunda Guerra Mundial. Depois estão sempre a falar mal dos americanos. Eu fico estupefacto como é que os senhores são tão mal agradecidos com os americanos que sempre foram os nossos amigos, apesar de fazerem aquelas coisas que a gente sabe... Que são os impérios e levam tudo aí, como é evidente, não é? a bem ou a mal. Mas os, os americanos, com os europeus, sempre foram nossos amigos. Com outros países, não se, pode bem, não se pode dizer bem assim. Os americanos são pessoas de bem. Atenção, não, não percebo, Eu, não, não, não é que não percebo mesmo é, esta história do, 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 das Torres Gêmeas e de Cloto não tem sido um atentado terrorista, mas enfim, os tenho têm umas teorias um bocado esquisitas. Eu não tenho dúvidas nenhumas não tenho dúvidas nenhuma que aquilo eu fico extremamente incomodado mal disposto fico mesmo abatido quando vejo esta a cair. aquilo foi um, uma tragédia uma tragédia das tragédias os norte-americanos os políticos norte-americanos alguma vez tinham alguma envolvência nisso estou maluco só que e e quando o Obama o presidente Obama anunciou que o Bin Laden tinha sido abatido, eu fiquei contentíssimo, contentíssimo, porque era, era um sabujo dos sabujos, um sabujo dos sabujos. E, e o Bin Laden foi apanhado no Paquistão, numa cidade pequenina, mas estava lá a Academia Militar lá do sítio, era o para lá do sítio, ou seja, o que não havia ali de oficiais de inteligência e de militares. O Paquistão estava fazer jogo duplo como costuma fazer, só que os Estados, Unidos. os Estados Unidos têm que jogar baixinho ou boar baixinho com os paquistaneses porque é uma potência nuclear. Por isso, foram 140 bilhões que os Estados Unidos gastaram na, no Afeganistão. Foi a guerra mais longa que tiveram. Quer dizer, não sei se estou a perceber a, a dimensão do que os americanos fizeram no Afeganistão. Até finalmente chegaram ao um lado é, muitas mortes, mais de 4 mil soldados, atenção é, quer dizer os xuxuxux... senhores não não, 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 não falam das pessoas parvas porque é, os americanos é, peço desculpa, 4 mil soldados foi no Iraque assim é que foi, 4 mil soldados foi no Iraque 200 mil civis é, no Iraque assim é que foi, não fiquei não tenho os números presentes ainda um, mas o Iraque foi mais complicado do ponto de vista de perca de vidas humanas para os americanos do que o Afeganistão. Em termos financeiros, é que o Afeganistão foi uma tragédia grega. 140 bilhões. Uma, uma kleptocracia tremenda e uma iliteracia tremenda. Os afegãos, quando uh, os americanos começaram uh, a formar a polícia, a. Uh, o, o exército, as pessoas eram completamente analfabetas, tinham que ensinar a ler e escrever, até a, a escolher o uniforme que os americanos pagaram, o, lá, o, um jornal lá do sítio escolheu um padrão que não era da patente, das patentes aprovadas pelo, pelo registro norte-americano, tiveram que pagar mais ainda os americanos, e o camuflado não era sequer justo a posto o registro montanhoso do Afeganistão, porque aquilo não tem verde quase nenhum. Ou seja, estamos a falar de um general. Acho que é um camuflado, típico verde, onde num país que não há verde. Isto é a inteligência de um general afegão. E os senhores depois vêm-me dizer que este pessoal nem migra para o Ocidente e ficam Voltaires e Platões uh, e Aristóteles. Oh pá, o Terlec até, até me deixa azul. É não é uma questão da pessoa, é uma questão de se perceber que estes pisos são muito complicados e as pessoas são muito complicadas. Estas pessoas não devem ser acolhidas sem tratamento médico ou psiquiátrico, como é evidente. É um erro clamoroso do Ocidente. Por isso é que existem tantos atentados terroristas, porque eles entram sem escrutínio médico ou jurídico. Eu, ainda hoje, deste lado do mundo, a imigração manda-me e-mails a confirmar a minha morada, o meu trabalho, o meu registro médico, e, peço desculpa, o meu registro criminal, e como sabem que eu sou clínico, não me chateiam muito mais. Mas estão sempre em cima de mim. Mandam-me e-mails e eu tenho que fazer, e que demora para aí meia hora, tenho que fazer lá o questionário todo. E não hoje me controlam, sabem onde é que eu moro, sabem o que eu sou, sabem os meus descontos, têm acesso a tudo. Por que é que a Europa não faz o mesmo? É isso que a aventura está a dizer, é uma, um escrutínio maior dos países complicados. O Afeganistão foi a guerra mais longa dos norte-americanos de sempre mais que o Vietnã, foi onde gastaram mais dinheiro, apesar de não perderem tantas pessoas, como eu estava há pouco a dizer, em relação ao Iraque. E, porque o Iraque, obviamente, é um país verdadeiramente desenvolvido. O Afeganistão é uma tribo, não é? Que, aliás, é muito típico deste lado do mundo. E 140 bilhões de dólares que se gastou no Afeganistão para ser o que é hoje. Os americanos fizeram o que puderam. Estão sempre a arrasar os homens. Quer dizer, opa, por amor de Deus. E depois o André Ventura que é o terrorista. Ah, é? Eu pensava que o terrorista era o Bin Laden. Mas pronto, se é o André Ventura, pronto. É só para saber, o seu Paulo Baldeia. Quanto ao ti é... opa caro amigo, eu gosto de si, como sabe. Mas não é a questão da xenofobia e do racismo. Os paquistaneses são pessoas impecáveis. Vá ao Paquistão e veja. Vá ao Paquistão e veja. Não, não, não confunda com. Com as questões de, de se vender uh, uh, telemóveis na, no Martimenis, é? por amor de Deus. Ou seja, estamos a falar de geopolítica de chi, Não estamos a falar dos cidadãos anónimos. Em termos de geopolítica internacional, é isso que o André Ventura estava a explicar ao Senhor Secretário-Geral do PST. Que uh, estes países devem ser suscetíveis de um maior escrutínio. Obviamente que uma pessoa que vem do Afeganistão não é a mesma coisa que uma pessoa que vem da Suíça. É evidente. porque ah, A Ucrânia é um caso especial. Como é evidente? A Ucrânia é um caso especial por razões óbvias, não é? Mas a Ucrânia não tem o histórico complicadíssimo do Afeganistão que produziu as melhores bestas do século XX, tirando Hitler e Stalin e Mao Tung. O Afeganistão tem sido um ninho de vibras. Em que os americanos, mesmo com a potência que são, eh, gastaram mais dinheiro do que para reconstruir a Europa com o plano Marshall depois da Segunda Guerra Mundial, ou seja, o Afeganistão precisou mais de recursos financeiros do que a própria Europa depois de uma guerra mundial, e mesmo assim continuam a ser um chabujo dos chabuzos, com os talibãs a governar e a vivem na Idade Média. Ou seja, não tem conserto aquilo. É um caso perdido. É isso que o André Ventura dá a entender, Tchi. É um caso perdido, o Afeganistão tem que ter muito cuidado com as pessoas que se recebem no Afeganistão, como é evidente, porque aquilo é mesmo. Aliás, os senhores nem sabem o que a polícia faz. A polícia tem eh, miúdos que servem chá eh, durante o dia e à noite servem outras coisas miúdos. É a polícia, isto é institucionalmente. Os oficiais de inteligência norte americanos e os próprios militares foram confrontados com isso porque porque eles normalizaram aquilo. Ah, isto aqui é o meu servo. E depois falam da Igreja Católica. Vão lá ver estes. Mas a igreja católica é que são as bestas. É que os senhores não conhecem o mundo. Atenção, atenção. É Fazem-se de ah, o... os ocidentais é que têm os defeitos todos. Vão lá ver os outros. Os senhores sabem não o que é que a polícia. A polícia. É a polícia, é institucional, chamam-se meninos do chá. Faz a alguém, não faz. Ou seja, por isso, Karamikchi, si, tenho muita simpatia por si, mas desculpe, não percebo de geopolítica internacional eh, eh, ao, ao confundir a Ucrânia com o Afeganistão, com a Suíça ou com o Brasil. Não há comparação possível. Há países que são efetivamente fábricas imensas de psiquiatria e terrorismo. E o Afeganistão, infelizmente, é um caso desses. Atenção. Uh, e, e, e o exemplo dos soviéticos, dos americanos, lá estarem terem que sair e aquilo ficar na mesma, é clarinho. Os soviéticos que estiveram lá, tiveram que sair. Os americanos estiveram lá. E foi o tempo mais longo de sempre na história deles. E tiveram que sair depois de 140 milhões de gastos. E aquilo está ficou na mesma. E os seus acham que as pessoas que estão lá e migram, e vão ser filósofos a citar o Donald Meltzer? Ah, bem, só para saber. Por isso, é, isto é, em relação à bandeira de trans do, do senhor Engenheiro Carlos Moedas, acho muito bem. Acho muito bem que bandeira só há uma que é portuguesa para mim. As outras bandeiras, arco-íris, LGBT, trans, não sei o quê, isso para mim não é bandeira, isso para mim é um ativismo político. E querem colocar lá uma bandeira à vontade? Eu também tenho aqui uma bandeirinha com os meus da Ralph Lauren, uh, porque gosto de fazer publicidade à Ralph Lauren, acabou. Isso, mas isso não é uh, identidade narrativa nenhuma, como dizia o Ricardo. Vamos ao Peterson. sou muito Mitar Rebeca com mais uma reflexão no seu página no Facebook. Esta é 64. Eu costumo sempre comentar, como sabem. Um, Sei, é Jordan Peterson 12 regras para a vida destruir minorias. Pomba, nem a propósito. Antes de ajudar alguém, devemos descobrir qual a razão dos problemas dessa pessoa. Não devemos apenas assumir que se trata de uma nobre vítima da exploração e das circunstâncias injustas. Trata-se da explicação mais improvável e não da mais provável. Na minha experiência, clínica e não só, Nunca é assim tão simples. Além disso, se a história que, que, de que de tudo de terrível aconteceu porque sim, sem qualquer responsabilidade por parte da vítima, negamos a essa pessoa qualquer responsabilidade no passado impl por implicação no presente e no futuro. Nesta forma, tiramos de todo o poder. Jordan Peterson, eh, 2019, eh, 12 Regras para a Vida, mantido para o caos, Lisboa de papel, página 114. Eu acho que o professor Mitaia Ribeiro colocou esta reflexão por causa do, do Sr. Afegão. Porque o diretor da Polícia Judiciária, Dr. Luís Neves, que é uma pessoa que eu gosto muitíssimo, alega para a questão de um surto psicótico. O presidente da República, o professor Marcelo Rebelo de Souza, dá a entender que terá sido um telefonema de que desencadeou aquilo que. A questão dos filhos que não podia ir para a Suíça com os filhos e cadê assim, e outro. Há outra versão também que estava apaixonado pela senhora, mais velha ao que parece. Complexo é de, de Plato Sítio. Pronto. Porquê é que levou a faca? Porquê é que levou a faca? Porquê é que os senhores estão a desresponsabilizar? Como diz aqui esta reflexão do Peterson, porque é que os senhores estão a desresponsabilizar a pessoa? E porquê é que não se singem ao Aristóteles? O, o caminho mais curto entre dois pontos é uma reta. Ah, não aos zigzags. É os filhos. É viúve, é do Afeganistão, é isto e aquilo Não. Levou uma faca, ao que parece aquilo, era uma faca mesmo de talhante, para o centro ismaelita. Atenção. Porquê é que ele levou a faca? Já tinha sido, ao que parece, agressivo ou desagradável, no mínimo, com outras pessoas. Ou seja, é uma pessoa claramente não tão calma como estão para aí a dizer. Eu estou sempre a dizer a mesma coisa. Tanto o homicídio como o suicídio têm uma longa história por trás. As pessoas não se matam e não matam assim sem mais nem menos. É, isso não, é, não, é, não existe. Isso não existe. É, principalmente com premeditação. Se for um caso de legítima defesa, em que a pessoa num assalto, enfim, pode ter perícia, internado tipo de competência X e Y, Z, aí é diferente. Porque está-se a defender, não é? porque é que o homem levou a faca? Estão a desresponsabilizar o homem, estão a fazer do homem a vítima. O homem não é vítima coisa nenhuma. O homem é um criminoso. Matou duas pessoas, duas senhoras. Por amor de Deus, não, não, não o desresponsabilizem. A responsabilidade daqui, eu ficarei muito surpreendido se ele for considerado inimputável. Nem imputável diminuído, artigo 20 número 2 do Código Penal. Nem imputável diminuído. Aliás, o professor Tabo de Carvalho diz isso. semi imputabilidade ou importabilidade diminuída, uma loucura do Código Penal. Eu sou completamente contra a figura jurídica da importabilidade diminuída ou semi-importabilidade. Ou é imputável ou é inimputável. O professor Figueiredo Dias é muito desse registro. Aliás, o artigo 20, número 2, não estava uh, na redação inicial da parte geral uh, do Código Penal, uh, elaborado por Eduardo Correia, em 1963. Não estava. Uh, por isso, a parte geral é até o artigo 40, e depois é a parte especial, que são as consequências jurídicas do crime, que é onde estão as penas é onde o pessoal o código penal para as pessoas normais é a partir do artigo 40 mas enfim é, o que eu estou a dizer é que é, eu, os senhores têm que perceber para concluir que esta questão que está tanto a dividir a sociedade portuguesa não é uma questão de imigração é uma questão de bom senso é uma questão de bom senso vamos acolher é que, não sei se estão a ver essa semelhança o pessoal do costume abriram os hospitais psiquiátricos, agora são os a mandar. Antigamente os oprimidos e as vítimas da história, agora é que mandam. E muita gente tinha patologia mental e comportamento completamente desviante e antissocial. Agora são os a que mandam porque são as vítimas da história. E essa narrativa está -se a se desdobrar para também as questões de outros países. Mas onde é que este senhor é uma vítima? Caros amigos, mas os senhores fazem ideia das dificuldades que toda a gente passa na vida deste lado do mundo. Mas porquê é que se vai justificar a ti da justificação da culpa? A pena tem que ser, é, obviamente, tributária é, da culpa. É sempre assim. O, o, o famoso fim das penas, os fins das penas, é um registro proporcional. Em termos de. O princípio da proporcionalidade não existe em direito penal, grosso modo. Existe o princípio da culpa. Por isso, e a culpa está lá sempre. A pessoa é, é imputável quando tem consciência do lícito e, efetivamente, cometeu esse ilícito com a intenção, com um dolo. E aqui o senhor levou a faca para a escola. Ou para um centro de onde estava a aprender português. É. Acabou! Surto psicótico, mas porquê é que levou a faca primeiro? Surto psicótico, ah não posso, os filhos e digo, pum, estourou. Oh, estourou onde? Já andava a insultar as pessoas, já andava ali apaixonado pela, pela senhora mais velha ao que parece e não era hum, respondido, porquê é que atacou com as senhoras? Tem três filhos, não tem televisão lá em casa? Então já é pobre dos pobres dos pobres, porquê é que faz três filhos? É, as crianças, coitadinhas das crianças. Claro que coitadinhas das crianças. Como é evidente, como é evidente. Mas desde quando é que a vida é justa? Tem um pai <laughs> e a mãe faleceu. É, mas isso não é a responsabilidade, não é nossa. É do Afeganistão. é deles. Então os americanos gastaram 140 bilhões de dólares lá e aquilo continuando na mesma, na mesma conversa. E os senhores acham que temos que estar. O peixe, o peixe, o peixe, o peixe. Nós ensinamos a pescar. Não querem pescar, morrem à fome e acabou. A doutrina do secretário da de defesa, Rumsfeld, era essa. A gente vai, tenta resolver o assunto, e vimos embora. E eles que se amanhem. Concordo. Essa é história de sermos Volterra, à Ter a Tererlec, irmos para lá, porque os americanos não, não querem exportar a democracia. Os americanos não querem exportar os bens. Os americanos normalmente têm a tese... De quando os interesses deles estão em jogo e quando a violência é trazida para o registro deles, eles aí é que vão buscar alguém. Aconteceu isso com a Noriega por causa da droga, aconteceu isso, obviamente, com a questão do comunismo em muitos países, inclusive eh, no Chile com Pinochet. Não se importaram de apoiar um ditador para meter o, o comunismo de lado. Os americanos são assim. É pai, isso é contra os nossos interesses, a gente faz um pacto com o diabo como de Churchill. Os americanos são assim os impérios são assim. E bem, por isso é que são impérios. Há que isto moralmente é oferecer as atividades. Oh, bem-vindos à política. Leio o Maquiavel, que é a pessoa que mais percebe política desde sempre. Atenção. É maquiavélico? Pois, a política sempre foi maquiavélica. É sempre o fim de justificar os meios, como é evidente. Por isso, para concluir, não desresponsabilizei o homem. O homem, na minha perspectiva, é plenamente imputável. Aliás, o Código não diz isso a especial sensibilidade e publicidade do ato qualifica o homicídio como é evidente isto é um homicídio qualificado artigo 132 do código penal e a questão de ter uma patologia mental não é ao contrário do que Tralex e outros pensam uma questão que possa diminuir a imputabilidade pode mas também pode aumentar atenção e eu concordo com essa tese é tão uma pessoa que tem consciência dos seus males nada faz para cuidar dos seus males queria aprender português, sim senhor. Então se já sabia que era meio coisa, porque é que nunca falou com alguém sobre isso? Hum? É que em Portugal é tudo dado à grande à francesa para quem vem de fora, isso sei eu, não é? Por isso, a patologia mental não desculpabiliza ninguém, não desculpa por dizer ninguém. Muitas vezes até pode qualificar mais, responsabilizar mais e imputar mais o ilícito. Aliás, basta basta ver a jurisprudência do Supremo Tribunal de Justiça nesse aspecto. Há um, um céu do acórdão que, de um médico, que, aliás, que, cujo. A sentença judicial dizia o arguído que é médico não cuidou dos seus males e praticou o ilícito com a maior sensibilidade. Ou seja, eles disseram claramente no acórdão: o filho, tu és médico, sabias o que tinhas e ainda vais praticar o ilícito. E estás a dizer que tens problemas mentais. Toma lá que já almoçaste, Eu vou com 25 anos que até abri os olhos. E. Aqui o homem não é médico, obviamente não tem essa consciência da patologia, mas de certeza absoluta que já lhe tinha um dito que tinha ali um, um comportamento esquisito. Que as pessoas depois, ah, deixa andar, deixa andar, ah, deixa andar, o teu problema é seu depois. Atenção. As pessoas podem não ter conhecimentos intelectuais do que é uma patologia mental, do que é um comportamento desviante, mas percebem pelo seu comportamento que são pessoas esquisitas. E nos dias dois o Google, o Google, ele não é assim tão parvo. Conseguiu ir para a Grécia, pá. queria para a Alemanha, queria para a Suíça. É, Vê-se vê claramente que é uma pessoa que não é assim tão parva. Ou seja, estas pessoas conseguem mover-se no mundo inteiro. Não conseguem ir ao Google e perceber, é pá, o, que é que, o que é que se passa comigo. Pá. Ah, coitadinho, coitadinho, coitadinho das vítimas coitadinhas das vítimas, que estava, as senhoras estavam ali a fazer o trabalho delas, a ajudar pessoas deste género, e vem esta pessoa. Oh, os meus filhos têm que ir Bom, Saca da faca e faz aquilo tudo. Não tem pena nenhuma do homem. 25 anos de cadeia era o ideal para mim. Como é evidente estou farto ser isso ao companhia limitado? Os senhores querem ter pena deste pessoal? São criminosos. Quais vítimas da sociedade qualquer poça? São criminosos que têm que pagar. Pelo seu crime, na força máxima da lei. Se a patologia mental, a mim não me interessa. A mim não me interessa. Um homicídio qualificado, a não ser que haja um histórico psiquiátrico muito consistente, anterior ao facto, qual surdo psicótico, qual carapuça. Isso não imputa ninguém. Atenção, senão toda a gente fica maluco no momento do homicídio e, e ai, coitadinho de mim, fiquei maluco e então não pude ter consciência do ilícito. Obrigado, ninguém ia para a prisão, não é? Não, senhor. Para haver imposibilidade, tem que haver um histórico psiquiátrico documentado, verificado, diagnosticado por um psiquiatra, em que a pessoa efetivamente tem uma esquizofrenia ou uma psicose bipolar, tipo 1 principalmente, com a questão maníaca e hipomaníaca muito forte, em que realmente pode perder por completo o seu raciocínio lógico, aí é diferente. Há diagnóstico psiquiátrico desta pessoa? Há que Portugal deixa entrar e não sabe qualquer informação sobre a pessoa, ah, então o André Ventura, já não é terrorista. O André Ventura é consciente de que se o senhor não sabe nada das pessoas que deixam entrar, pode ser quem quer que seja. Pode ser um Ted Bundy ou pode ser um Bin Laden. Os senhores não sabem quem eles são? E onde é que isto é terrorismo, você Paulo Baldeira? Enfim, ficamos por aqui. Já vai longo o vídeo. Partilhem os vídeos. Muito longo. Subscreva o canal, o meu, o Senhor Coronel Montenegro, o Dr. Alexandre Guerreiro e Miguel Macedo II. Muito obrigado, um abraço.